pena que não comer, não. Melhor pra que essa corrente aí? Melhor botar em cima da mesa. Mas é pra que corrente aí? A Luísa coloca em cima da mesa. A Luísa coloca em cima da mesa. A Galvani quer melhor na cor. Que é, não, é a gente que escolhe. É a gente que escolheu o aparelho, é a Luísa. Ela é. Vai ter o aparelho. Eu não vou mandar pra mandar. Tô no rabo, unidas. Mas fica botando na mão. Bora, vai, Luísa. Arrasa. Novamente a gente liga esse botão aqui atrás, certo? Esse aparelho é muito parecido. Beleza? Beleza. Aqui, ó. Novamente, certo? Novamente a gente vai ter os canais 1, canal 2. Lembrar os mesmos botões, certo? 1 e 2. Seleciona do mesmo modo, ó. Canal 1, canal 2. Certo? Diferente daquele que a gente apertava aqui, na galvânica a gente vai apertar aqui, ó, o catálogo. Ah, é o catálogo. Certo? Tá. Ó, e você catálogo. Vai vendo os nomes das correntes que podem ser usadas nesse aparelho. Como a gente ainda não viu o galvânico, ó, a gente vai apertando pra baixo, ó. Quando passar pra outra tela, a gente encontra o nome galvânico, certo? Novamente, pra selecionar, a gente aperta esse botão. E vai aparecer corrente galvânica. Galvânico. Galvânico, certo? Uhum. Ou seja, é uma corrente contínua. O polo é revestido, que seria aquele questão, se fosse num edema de bilateral aqui, a gente estaria fazendo essa troca de polos, uma hora positivo, uma hora negativo, ou não. No caso aqui que tá off, se eu quisesse mudar para um, ó, certo? Uhum. Para que houver essa reversibilidade de polo para uma área maior ser atingida. Então fique em off. Deixa off. O tempo de tratamento, certo? Aqui, ó, novamente. Modulou o tempo. Start. E começa a dar a dose pro paciente. Beleza? Sim. Eu também. Não é ele que tá sorrindo, não sou eu. Pronto. Não deu, não. Não foi na gravação.